Rapaziada, brotamos aqui no morrão, mano. Se liga, ó. Mano, conta quantos moleque tem ali, Petson. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, moleque. O Igor tava aqui, já tá lá embaixo, lá no muro, lá, ó. E, ó lá, mais um ali andando, mano. Tem mais ali, sai daí, Wendel. Tem mais ali pra tem mais ali pra baixo ali, ó. E, mano, ó, ó o tanto de pipa aqui, mano, ó. Muito pipa, tá ligado? Pipa ali também, ó. Tá o mar ali também. E é o seguinte, ó. Mano, tô com esse pipa aqui eu ganhei do Gui, mano. É, Gui, não vou perder esse aqui não, hein. Vou tentar não perder, mano. Se eu perder, não fica bravo comigo aí não, hein, mano. Na moral. Esse aqui é carrapeto, Wendel, que você falou? Acho que é, mano. Não tô lembrado não, mas deve ser. Pipa trovão, rapaziada. Esse aqui, ó. O bagulho é monstro. O Wendel falou que é difícil de empinar. É difícil, Wendel? É, já, ele fica assim, tem uma varetão, tá ligado? Então você quer pegar essa responsa, você pôr no alto? Ah, deixa eu colocar então. Vai pegar essa responsa? Tá ali, ó, tá com a responsa aí, tá, mano. Já, tá entendendo, tá, ó. Vamos ver. Nós fez rabiola o quê? Ficou até meia-noite fazendo rabiola? Mano, não, rapaziada, até meia-noite fazendo rabiola. E seguinte... Ajuda aqui, Pet. Fazer aqui, rabiola pé. Sozinho não dá, rapaziada. Olha lá a bagaceira, rapaziada. O couro tá comendo, ó. Mano, pipa monstro aí. O Wendel falou que é difícil subir ele. E esse aí, Luquinhas, esse aí é pesado também, hein? E aí, papai? É monstro, hein? Tá sumidão, só trampando, só? Tá trabalhando agora, aí, né, sim, mano, aí sim, tem que trampar, mano, ó. Trabalhar, bichão aí, né? Tem que trabalhar. Trabalhar pra comprar pipa. É isso, rapaziada, ó. Bichão já vai soltar um quadradão aí, ó. Monstro, e ele gosta de pinar com bastante chileno, ó a latona do bichão. Como? Pesada, rapaziada, então, ó. Ah, já levo já. Então, iniciando mais um vídeo no canal, mano, já vai deixando muito like aí, se inscreve, ativa o sininho pra fortalecer. Segue no Insta lá, rapaziada. Então, bora subir o pipa aí, ó. Vamos só arrumar ele aqui certinho e tirar a thumb, rapaziada. Já a gente volta, mano. Ó lá, vai subir. Quero ver se o Luquinha subiu. Vamos ver, mano. Se tá da hora, se tá velho. Tá top, mano. Caramba, mano. Meu pé, já. Aí, aqui é mó barreiro, rapaziada. Vamos ver. Cadê o braço, Luquinhas? Só descarregar, rapaziada. E é isso. Vamos tá subindo aí. Vamos tirar a thumb rapidinho. Já a gente volta. Tem, pai. Aí, rapaziada. Olha o tanto de rabiola. Agora que eu percebi, Wendel. Bagulho tem rabiola pra prela, João. Calma aí. Vou tirar um take aqui. Tá suave assim? Dali. Vou cortar esse aí, hein? Ó o bichão, vai subir agora. Bora ver, Wendel, se do jeito que você falou, se é isso mesmo. Ó o bagulho, Wendel, o bagulho é monstro, Wendel. O bagulho dá a volta. Tô reto aqui, ó. Ó o bagulho, Wendel. O bagulho é chave, Wendel. Cê... Ah, não, rapaziada. Como é que o cara fala que esse clipe é zoado, mano? Aí, calma aí, ô Pet. Tá loucão, hein? Olha lá como o bagulho vai reto. Mas tem que saber desbicar também, né, doido? Quer desbicar aqui também na varita do bagulho? Não, vou desbicar também, né, pô? Mas relaxa aí. Eu acho que tá pesado. Nem desbica, pai. Mano, acho que deve ter um jeito pra desbicar, mano, o bagulho, né? Olha o bagulho. Não é o jeito, já que tá pesado. Ele, puxa, ele é com tequinho só de rabiola, Wendel? É, tequinho só. Caramba, mas o bagulho é bonito, hein? Você não acha, não? O que você tá fazendo aí, doido? Tá dando a volta, é? Se tirar mais rabiola, será que fica melhor? Então tira lá, ó. Rapaziada, primeiros testes aqui, mano. Primeiras impressões aqui. O pipa tá meio estranho, ele falou que tá pesado. Então vamos tirar um teco de rabiola. E vamos tentar subir, mano, ó. Pets, pôs o dedo do alto só pra não levar o nosso, hein? Olha lá, mano. Aí, já era. Guarda essa rabiola aí, João. Deixa ela aí. E é isso, rapaziada. Vamos tá subindo de novo aí, mano. Vamos ver se o pipa vai ficar mais da hora. Vou levar lá pro cipo. Aí, rapaziada. Subiu de novo, ó. E agora, tá bom? Ou ainda tá pesadão? Vai lá, Pets. Isso aí é porque fica chocando. Tá prela, mano. O bagulho é da hora, hein, Wendel? O cara vai grudar já.
Vai nada, pô. Os caras vão grudar, não. Ô, William, não corta não, William. É sério, viado. Olha lá, rapaziada. O bagulho com a mão do Luquinhas rasgou todo, rapaziada, ó. O bagulho tá bagaceira, mano. Aí, rapaziada, ó. Mano, tá travando muito o celular. Não sei se o vídeo tá travando, mano. Espero que não. Tá, prelo, o bagulho é bagaceiro. Quero ver você fazer a volta, que você falou que faz a volta. Vamos ver se faz a volta mesmo. Olha lá, vai fazer a volta, rapaziada. Vamos ver se vai fazer a volta mesmo. Cadê, o William? Cadê a volta? Vou colocar, passar na nossa cabeça aqui, rapaziada. Ixi, xixi, xixi. Tá, prela. Bagulho é da hora, hein? Bagulho é da hora, hein? Bagulho é jeito, João. Bagulho é jeito, João. Bagulho é jeito, tá ligado? Bagulho é jeito. Não, cada um tem seu gosto. É, cada um tem seu gosto, mano. E vai estar enrolando a linha aí, ó. Vai gravar uns vídeos pro... O Luquinhas laxando aí, ó. Olha o tanto de pipa, rapaziada, ó. Olha o tanto de pipa, ó. O couro tá comendo, rapaziada. Então, ó, vai deixando muito like nesse vídeo aí, mano. Se você gostou, já se inscreve. Ativa o sininho pra fortalecer. Olha o pipa aqui, monstro. Vou mostrar. Quem é que vai subir o pet? Cuidado aí, doido. Levanta a linha, pet. Olha onde que enrosca. Levanta essa linha, doido. Enroscou lá na pedra lá, João. Calma aí. Olha lá, o Luquinhas vai subir, rapaziada, ó. Se eu soubesse, tinha trazido o murcha. Pega, rapaziada, ó. Pesado. Não, não gostou do pipa, então? Ah, tem gente que gosta, né? Comenta a nota do pipa aí, rapaziada. O que vocês acharam? Se vocês gostam de empinar esses daqui. Eu não gosto muito, não, mas é da hora. Rapaziada, não sei se tem que ter jeito pra empinar, alguma coisa, é mano. Assim mesmo, João. Mas eu vi os caras, eu vejo os caras empinando. Ó, ó, o Luquinhas tomando relá, rapaziada. Nossa. Já caiu. Eco! A rabiola é forradona de chilena, Luquinhas? Pega lá, então, a rabiola lá, ó. Pega lá. Boa. Boa, rapaziada. É isso, mano, ó. Pipa tá aí, ó. Vou guardar, Gui. Isso aí é presente, vou guardar, tá ligado? Aqui, rapaziada. Quem me deu pipa foi Guilherme X Pipa, mano. Acesse o canal dele lá, rapaziada. Passa lá, ó. O couro vai comer. E é isso. Segue no Insta lá. Tamo junto. Forte abraço e falou, rapaziada. Ó, é nóis, é nóis, é nóis. Fui.